Green God, não é Matheus. Vou cair nesse castelão aqui mesmo, beleza? Primeiro. Da esquerdona aqui? Esse aqui, o primeirão aqui, ó. Ah, tô contigo. É aqui onde? É aqui mesmo, mano? Acho que é. É não, velho. Dois caras que eram pra direita ali. Um cara de shotgun aqui. Peguei aqui. Tem mais um cara comigo aqui na direita. Tá safe aí, Neto? Tô. Tá, eu também. Vamos ficar vivo. Eu tenho um X6 pra drop. Tô meio encurralado aqui, corri, velho. Neto, dropei uma X6 e uma X4 aqui, tá? Tá, eu tô de X8 aqui. Essa tática aqui nunca falha da smoke. O cara faz uma smoke aqui, ó, galera. Aí vem aqui pela esquerda, bora, Tec. Aí os caras bobão lá do prédio da frente vai querer olhar. Tem cara lá ainda, né? Tem. Bater, né? Deu um tiro nele, só que eu acho que não contou, porque eu caí, tá ligado? Ah, tem cara aqui embaixo, tá me fudendo, velho. Só corre. Boa. Só vem pra mim aqui. Vem, corre pra cá. Fica aqui, cura, fica. Ou aí, volta aí também. Tem um cara que vai aparecer aqui em cima, tá? Na janela de cima ali. Dá a volta pra esquerda, desce. Matou o amigo dele? Matei. Fica aqui, ó. Peguei. É isso. Agora falta o cara ali de cima. Sobe a escada aí, Neto. Sim. Vou pegar a escada aí. Vou pegar o colete aqui. O cara, eu tenho certeza, porque eu vi ele, velho. Tenho quase certeza que tem mais um, velho. Vou usar um painkiller aqui. Acho que tá. Tem aqui embaixo. Tem, certeza. Boa, sabia, velho. Tinha escutado. Quer dizer, tinha visto. É, eu pensei que ele ia me matar, ele subiu, era tá ligado? Ghost, porra. Motinha vindo no N. Parou na casa, motinha. É bomba, né? Tem bomba aí. Tá, parou motinha. Tomei, de sniper dele. Tô curando. Tô no full birico. O cara me deu um tiro, mano. Tô vendo no muro. Ah, não acredito que eu errei. Eu não errei, não. Boa, esse mesmo. Vou avançar pela direita. É, mano, é 8x mesmo, tá zicada mesmo. Tá caindo ainda, mano. Cadê os amigos nessa hora, tio? Eu vou pegar só a HE dele. Ah, não vou tem. Vou pegar. Tá, peguei a compensa e dropei a flechada. Lá vem. Ah, não, é outro do passo pra esquerda. É outro do, sim. O amigo dele eu acho que atirou de AK, ou era ele que atirou de AK? Aí, ó, achou. Ó, correndo ali, ó. Tomou tiro. Ah, morreu. Tem cara aqui na frente. Pô, não vamos ficar full aberto aqui não, Neto. Vamos se vender. Já peguei aqui já. Vou rodar um full burst aqui, tá? Quer rushar nesse cara aí? Oi? Quer rushar nesse cara aí no meio do aberto mesmo? Bora, velho. Então foi. Ó o cara na direita. Não vê. No 275. Subiu também. Tô avançando aqui. Tô contigo. Tá correndo lá no 235. Parou na pedra ali. Já vejo ele. Caiu já. Ficou travado em mim o tanso, né? Tava mexendo a cabecinha. O amigo dele, pelos meus cálculos, vem pela direita aqui, tá? Tá. É o cara que eu vi correndo. Na pedra. Falei. Tomei dura. Ai, eu caí, Zeto. Relaxa. Boa. Tem smoke? É. Tem carro vindo, não esmoca. Senão os caras vão virar.
Vem cá, vem cá. Parou no 80. Pararam pra pegar carro, mano. Ou curar. Eu vou. Fica desse lado aqui, eu vou ficar do outro ali, beleza? Eu vou ficar aqui então, não é melhor? Okay. Não, eu ia pra casa do outro lado, entendeu? Casa aqui? Ah, isso, isso, onde você tá indo, onde você tá indo. É, sim, tô ligado, tô fazendo. Vou pegar essa casa aqui, mano. Aí tem um cara aqui em cima me esperando. What the fuck? Acho que tá tudo. É, também de cima. Tá tudo lá pra cima. Tô mirando aqui direito, não vejo ninguém. O cara tá descendo o morro, tá na pedra. Vê se... Cuidado pra eu não sair cidade, velho. Ai! Ui, pulou, pô. E tomou. Caralho, tô aqui. Tomou. Tomou legal, ah, cara, isso aí. O cara pegou. Na real, tinha uma rampa aqui que ele não quis... Ah, o Chewbacca correndo no meio aberto. Tá aqui na minha frente, Neto. No... Tá, tem um cara comigo aqui, Tec. Deu, mano, um cara aqui, Tec. Tô sem colete, Tec. Tem colete aí nesse drop? É, mas não dá pra pegar o drop. Tem um cara no 1 ali, velho. Deu, mano. Ele caiu. Na do pedra? Sim, sim, sim. No 1? Sim, no 200. Derrubou na pedra. Ali, o que eu marquei 1? Minha marcação 1. Você derrubou? Aham. Não. Não, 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 não. Derrubou da esquerda. Tá, tá. Tem um cara ali na pedra, então. Tá lá ainda. Vou juntar contigo, mano. Abri a esquerda aqui pra comer ele. Fazer um molotov na pedra dele. Peguei. Deu uma no cara aqui. Vou matar o cara da pedra aqui. Vou pegar o K3 do cara aqui, rapidinho. Falou, mano. Ah, ele tentou me dar um tirão. Tô engolindo ele. Tirou a cara. Peguei ele. Boa. Falou, dois, mano. Dois. Vamos voltar pro drop ali que a gente tava. Correndo lá atrás. Direção? É... 20 pra mim. Ah, tô vendo. Ah, tem um cara close comigo! Morri. Fodendo. Dá pra salvar? Não, não. Tá me comendo. Só mata ele, só mata ele. É 1x1x1. Um x um. Eu pensei que era os últimos dois lá. Eu na também. Cidade, fui baitado, tá ligado? Tem granada? Não. Só smoke e uma... É, só smoke, só smoke. Dá volte, dá volte, dá volte. Beleza, essa porra não quer subir mais. Aê. Tá gordinho, tem que dar um pulo. Tá aí. Opa. Ah, a intenção foi boa. Vai dar cara aqui na esquerda, ó. Tá cravado, tá na esquerda. Próximo ele toma. Ele é ruimzinho, velho. Você não tem como perder, não. Nunca se sabe o que a gente tá. Ele não tá safe, não. Você tá mais safe que ele. Vai, mano. Facilita a minha vida. Que eu facilito a sua. Mira no meio, espera ele aparecer. Só vou dar uma. Aí. Bem esticadinha aqui, ó. Vou ficar na esquerda. Ele apareceu a perna dele ali. Vai, mano. Ele pode sair da volta, não pode? Deu. Deu. Ah, ele foi inocente pra caralho. Não, ele jogou bem ainda, mano. Ele me beitou, velho. A volta, velho, que ele deu foi boa, sim. Pois é, a volta que ele me deu foi boa, velho. Mais uma pra nós, GG, velho. Peguei 8. Ai, peguei 12. Ai, tá, velho. Bom. Tá bom, GG. Eu paguei a conta ali no final, bem feio, hein, velho. É, obrigado aí todo mundo que ficou na live até agora. Eu só agradeço a presença de todos, vocês são foda pra caramba. Valeu, clã.